loves me like you do, do. Trying to keep it cool. O produto do teu verão está na Tudo de Bom. Dois homens foram presos na manhã desta segunda-feira por agentes da Polícia Civil de Itapes. Com eles foram encontrados 5 buchas de maconha e um PlayStation, além de diversos jogos. Segundo informações, uma casa teria sido arrombada no fim da tarde do domingo, 15 de janeiro, na rua Cidia Jardim, de onde os objetos foram furtados. Na manhã de hoje, os policiais se deslocaram até uma outra residência na mesma rua, onde encontraram um aparelho de videogame e também a droga. Dois suspeitos foram conduzidos à delegacia para o registro da ocorrência e deverão ser encaminhados para o presídio. O nome dos suspeitos não foi divulgado.